Tudo bom, gente? Estou aqui para gravar um vídeo sobre o jogo da galinha. Já deixe seu like, se inscreve no canal, ative o sininho, compartilhe com os amigos. Eu estou gravando aqui com meu inscrito. Ele é o primo do meu inscrito, gente, do meu outro inscrito. Do Chicken BR. Ele é dá oi pra galera. Tô gravando com o primo do Chicken BR, gente. Acho que ele é meu inscrito também. Bora. Eita, parece que ele é pro também, gente. Toma, rapaz. Oi. Meu Deus, gente. Ele é muito pró. Sem sniper. Ele é muito pró com arma. Mano, meu Deus, gente. Boa, rapaz, boa. Eu falei sim. Eu falei sim. De bazuca, gente, ele boa, rapaz.
Gente, eu vou ganhar dele, eu acho. Toma! Ganhei dele! Ei, gente, ganhei dele! Ganhei! Ganhei, gente, dele. Dá tchau pra galera. Tchau, galera. Você é muito pro. Gente, espero que tenham gostado do vídeo. Já deixe seu like, se inscreve no canal, ative o sininho, compartilhe com os amigos. Então, tchau!